A Copa do Nordeste não é mais novidade. Já tivemos clássicos incríveis, viradas surpreendentes, lances espetaculares, torcidas ensurdecedoras, gols de tirar o fôlego e ainda vamos ter muito mais. O clássico das multidões de Maceió está chegando. E como sempre, é esperada uma partida inesquecível. O Rei Pelé se prepara para a torcida do Galo da Praia fazer mais um show. E o Azulão quer roubar os holofotes do rival. Nesse domingo, às 18 horas, você vai assistir ao vivo a partida entre CRB e CSA, na terceira rodada da Copa do Nordeste de 2020. Vem com a gente assistir o melhor campeonato do Brasil.